Amém. Podemos assentar. Glória a Deus. Irmãos, pastoreando igreja é um pouco diferente do ministério itinerante. E Deus tem me dado algumas mensagens para a igreja local e eu quero compartilhar. Na verdade, eu vou pegar um pouco de uma série de mensagens que eu tenho ministrado para a igreja sobre relacionamento. Eu tenho descoberto que se nós aprendemos a nos relacionarmos melhor com algumas coisas, nossa vida vai mudar de uma forma muito ampla. E nós vamos mostrar às pessoas quem é o Deus que servimos. Então eu queria começar com um texto de Hebreus, capítulo 9, verso 27. E eu vou usar bastante a Bíblia, tá? Então, Hebreus 9, 27. Amém? Que nos diz assim: e como aos homens está ordenado morrerem apenas uma vez, vindo depois disso o juízo. Olhe para mim, o pastor já orou. Esse texto é um texto que nos dá uma informação muito preciosa. Ele diz que nós só temos uma oportunidade de viver. Ao homem está determinado morrer, vindo depois da morte um juízo. Então esse texto, ele diz uma coisa muito simples: você só tem uma oportunidade de viver. Quanto mais rápido você aprender a viver, vai ficar muito mais fácil para você. Ok? Então eu começo aqui dizendo para você: a vida é uma só. Uma só. Aproveite bem. Mas você pensa que não pode piorar? Salmo 90. Dá uma olhadinha no que diz aqui também da vida. Salmo 90. Pastor, você vai ficar mostrando muito texto? Um pouquinho. Verso 10. A duração da nossa vida é de 70 anos, e se alguns pela robustez chegam a 80, e o melhor deles é canseiro e enfado, pois passa rapidamente e nós voamos. Enquanto Hebreus 9:27 diz que a vida é uma só, o Salmo 90, verso 10 diz que apesar de ser uma só, ela é curta e rápida. Voa. Ou seja, numa vida única, curta e rápida, você só tem uma chance: ser feliz o mais rápido possível e aproveitar antes que a morte chegue. E ela é democrática, ela vem para todos, certo? Então, é tão engraçado a velocidade que a vida passa, que às vezes a nossa mente não acompanha. Você pode notar, se você tem 40, 45, 50, sua mente ainda parece que tem 18. Lembra quando você jogava a bola e o cara lançava para você e você disparava? Pois é, se você for jogar a bola hoje, o cara lança, a mente diz: vai, com o mesmo vigor de 20 anos atrás. A diferença é que você vai, e depois de 5 metros,
você, Jardim. Vai mancando, desequilíbrio. Porque a mente me parece que ela tem dificuldade de acompanhar. Porque tudo passa muito rápido. Então a vida é única, a vida é curta e a vida é rápida. E aí o Salmo 90 diz, verso 12: ensina-nos, Senhor, a contar os nossos dias, de tal maneira que alcancemos corações. Ou seja, aprenda com cada dia, certo? E transforme isso em comportamento. É isso que nós vamos ver, relacionamento. Quando me veio essa palavra, relacionamento, eu fui ver o que é relacionamento. E relacionamento é nada mais, nada menos que viver bem com. Se relacionar, na verdade, é viver bem. E eu separei algumas coisas que eu quero compartilhar com vocês. Ok? Viver bem com pessoas, viver bem com você mesmo, viver bem com Deus e viver bem com as coisas materiais. Como nós nos relacionamos com essas coisas? Quando nós nos relacionamos mal com isso, nós vamos sofrer. E aliás, tem muitas pessoas que confundem sofrimento com sacrifício, certo? Sofrimento é dor, quer física, quer moral, quer emocional. Sacrifício é oferecer algo que tem valor para você, para adquirir algo mais valioso do que aquilo que você está oferecendo. Então muitas pessoas ao longo da caminhada, e como pastor eu tenho observado isso, têm sofrido bastante, sofrido muito, porque não sabe lidar com os outros. Meu pai casou 8 vezes, eu sou filho do segundo casamento. Eu aprendi algumas coisas sobre relacionamento que eu quero compartilhar com você. Se você quer ser maduro e se der bem, e eu vou começar pelo primeiro relacionamento, que algumas pessoas dizem, pastor, o primeiro relacionamento e mais importante é o relacionamento para com Deus. Talvez na sua ótica seja. Pastor, o relacionamento mais importante é o relacionamento que eu tenho comigo mesmo. Talvez seja, mas eu descobri, pelo menos na minha experiência, é isso que eu quero compartilhar com vocês, que o relacionamento mais importante da vida de um ser humano é com as outras pessoas. Por quê? Porque é o primeiro relacionamento que nós vamos ter que manter. E se ele for bem ou ele for mal, ele vai desencadear em nós comportamentos, hábitos, reações, vai disparar em nós gatilhos, ok? Que nos impulsiona a fazer, a falar, a cometer, a compulsões, a desejos incontrolados. Muitas pessoas têm problemas sérios para se relacionar consigo mesmo. Por quê? Porque teve problemas sérios para se relacionar com os outros. Nascemos pequenos e antes de nos relacionar conosco, vamos ter que aprender a nos relacionar com pessoas. São elas que vão estabelecer muitas conexões, que se não tivermos habilidade, vamos ter sérios problemas. Então, vivendo em lares diferentes, eu aprendi algumas coisas. E a primeira delas é que se eu quero me relacionar com pessoas, eu vou ter que saber e aprender que existem pessoas boas, mas não existem pessoas perfeitas. Se você vai se relacionar com gente, espera dessa pessoa a perfeição, provavelmente essa sua expectativa não vai ser correspondida e você vai ficar frustrado, frustrada por esperar de pessoas. Pessoas boas e pessoas fáceis de se relacionar são aquelas que te trazem mais momentos bons do que ruins, mas elas trarão momentos ruins. Aliás, as pessoas que nos mais, ou que mais nos amam, são aquelas que vão, que serão capazes de falar para nós as coisas que mais nos confrontam, nos machucam. Porque amigo de verdade, gente de verdade,
não fala conosco o que queremos ouvir, mas sim o que precisamos ouvir. E é assim que funciona. Muitas pessoas têm sérios problemas para lidar com os outros. E eu aprendi uma coisa, isso aqui é uma regrinha básica. Espere pouco de você, nada dos outros e tudo de Deus. E você vai se decepcionar muito pouco. Quer se relacionar com gente? Saiba, não vai haver perfeito. Então, faça e não espere retorno. Aprenda a viver com os outros. Eu falo uma coisa que muita gente entra em choque, mas eu aprendi isso a duras penas. A Bíblia diz, amai. E eu tenho que amar a todos. Mas eu não sou obrigado a gostar de todo mundo. Ué, pastor, você ficou doido? Não, tem gente que eu amo, mas não gosto. Sim. Gostar tem a ver com gosto, tem a ver com provar, tem a ver com convivência. Quando você dá uma oferta missionária para um outro, uma outra nação, você ama essa pessoa, sim ou não? Sim, claro, você está investindo e querendo que ela seja alcançada pelo poder do evangelho. Você gosta dela? Não, você não convive com ela. Então por que que tem muita gente que se dá mal em seus relacionamentos interpessoais? Porque tem gente que não é para você viver perto. É duro falar isso. Sim, porque tem gente que quer viver perto de todo mundo. Deixa eu te dar um exemplo. Você convidou, ano retrasado, um parente seu que estragou seu Natal. Aí, ano passado, você convidou o parente de novo. O que é que ele fez? Estragou o Natal. Aí, esse ano, o que é que você faz? Convida de novo. Para estragar de... Porque você é bom demais. Até que vai chegar um momento que você vai se aborrecer com essa pessoa. E o aborrecimento que você vai ter com essa pessoa vai fazer com que você não queira mais fazer festa na sua casa. Não queira mais convidar ninguém. Porque se você não convidar ele, você vai aborrecer os outros. E por causa de um, você estraga tudo. Você entende isso? Eu tenho uns parentes que eu amo. Se precisar de mim, eu estou pronto para resolver. Oro, Senhor, abençoa, muda a vida. Mas vai lá em casa, não. O que não dá para viver perto. Não dá, não dá e não dá. Na igreja, gente, dá para viver com todo mundo? Não dá. Tem gente que tem afinidade, você vai viver mais perto. Então saiba que tem gente que vai ter que ficar perto, mas tem gente que vai ficar, e louvado seja Deus. Entende? É por pessoas não fazerem esse posicionamento que se decepciona, coloca todo mundo no mesmo pacote, depois vira uma bagunça danada. E eu já cansei de ver crente acabando o culto dizendo, eu vou embora pra cá porque não gosto de confusão. Se você não gosta de lidar com gente, viver com gente é perigoso, é desconfortável. Mas se você botar as pessoas no seu devido lugar, é ou não é? Se você não gosta de lidar com gente, não dá para ser cristão, você tem que ser monge. Vai para as montanhas do Tibete, bota uma coquinha daquela, senta lá, porque o máximo que você vai se aborrecer é com o abominável homem das neves. Você entende? É desafiador. Mas é muito mais fácil lidar com sabedoria. Por exemplo, você começa um relacionamento, conte para a pessoa algo que você não ligaria se todo mundo soubesse, mas peça para ela não contar. Por quê? Você está ganhando confiança. Se você falou algo que de você não importaria que ninguém soubesse, pediu para a pessoa não falar e ela fala, o que que essa informação te oferece? Não fala coisa séria. Há um tempo atrás, uma irmã, eu era membro de uma igreja, ela chegou e falou, eu vou embora dessa igreja porque aqui só tem fofoqueiro. Eu já sabia do que se tratava porque tinha chegado, todo mundo já estava sabendo na igreja.
Mas eu fiquei quieto e ela me disse: eu vou embora porque aqui só tem fofoqueiro. Eu falei: não é assim não, minha senhora. É assim, eu contei um segredo para uma irmã, ela contou para todo mundo. Aí eu falei: sério, irmã? Ela é aquela fofoqueira. Eu falei: é fofoqueira mesmo. Ela é uma fofoqueira, língua aruda, língua de trapo. A senhora tem razão, mas eu queria agora só saber quem é que contou esse assunto para aquela fofoqueira, mentiriqueira. Porque eu tenho certeza que foi outra fofoqueira. E ela disse: não, pastor, não foi outra fofoqueira, não. Quem contou para ela fui eu. Eu falei: pois é. Eu estou cansado de ver pessoas se decepcionando em seus relacionamentos, porque não sabe colocar as pessoas em seus níveis. Jesus vivia com pessoas e estabelecia para elas níveis de proximidade. É muito importante entendermos isso. Até entre seus discípulos e seus apóstolos, Jesus permitia que muitos estivessem mais próximos, frequentou a casa, ou foi à casa de alguns, contou para alguns, certo? Segredos. E você vê esse nível de relacionamento, isso é muito importante entendermos. Por isso que a Bíblia diz que há amigos mais chegados que irmãos. Tem gente de fora que vai ser mais próxima de você que os de perto. E não tem nada de errado nisso. Se fosse errado, aqui teríamos um texto que diz que alguém que não corre o sangue nas minhas veias pode ser mais próximo do que um parente meu sanguíneo. Isso é maturidade. Colocar as pessoas nos seus devidos lugares. Se você quer viver bem nessa vida, aprenda a lidar com os outros. Vá devagar. Saiba que aquele que acha a sua virtude primeiro também será o primeiro a achar seu comportamento incorreto. Nunca diga para alguém: se é amigo de fulano, é meu também. E amigo de fulano já tem uma boa referência de amizade. Mas para ser meu tem que passar nos meus critérios. Tem que passar no meu crivo. Certo? É muito importante entendermos isso. E sabemos lidar. Hoje nós vemos muita gente com problemas familiares, com problemas no trabalho, com problemas na igreja. Por quê? Porque não sabe colocar as pessoas nos seus lugares. Então coloque, descubra quem ela é. Se dá para ficar perto, se dá para ficar longe, se dá para trazer para cá, seja quem for. Certo? Aprenda. Eu não posso me deter muito no assunto, porque eu tenho muita coisa para falar. Mas deixa eu falar um pouco com vocês sobre relacionamento intrapessoal. Aprender a lidar com você mesmo. A Bíblia diz em Mateus que cada dia traz consigo o seu. Se cada dia traz consigo o seu mal, no final do dia, o que é que eu tenho que fazer? Tirar o mal desse dia, porque senão ele acumula. Acumula com o de amanhã, e acumula com o depois da manhã, e acumula, e vai acumulando, e vai acumulando, e vai acumulando. E quando vê, eu estou com sérios problemas com o mal de todo dia. Eu tenho aprendido que é muito difícil lidar com você mesmo. Eu aprendi que a pessoa mais perigosa para a minha vida sou eu. Às vezes eu acordo de manhã, eu vou no banheiro escovar os dentes, eu olho para mim mesmo e digo, bom dia. Cuidado que você vai fazer com a minha vida hoje. Sim, suas decisões, eu digo, nós temos tanta coisa para fazer junto. Eu acho muito importante nós entendermos e cuidarmos desse acúmulo. Hoje tem muita gente confusa, problemática,
pessimista, negativista, sabe? Naquela passagem onde Pedro trabalha a noite toda, e pela manhã ele está lavando suas redes na praia, ele tem a frustração de uma noite que não pegou nada. É verdade, ele não pegou nada. Aliás, ele pegou sujeira, porque ele está lavando o peixe que ele queria, não pegou, e pegou a sujeira, mas ele está lavando suas redes, porque sujeira nas redes apodrece as malhas. Então ele precisa lavar suas redes, porque amanhã ele vai fazer o quê? Pescar de novo. Talvez por isso Jesus tenha chamado a base de seu ministério de pescadores, gente acostumada a lidar com frustração, certo? Pessoas acostumadas a lidar com decepções. Nós temos que aprender a tirar essas coisas ruins da nossa vida. A Bíblia diz que eu vou trazer à memória aquilo que me traz. Então eu tenho que aprender a lidar comigo mesmo. Meus traumas, minhas tentativas de abuso quando eu era garoto, abandono. Por quê? Por quê? Justamente eu. Por quê? Eu estudava num colégio de freira, um colégio católico. E tinha uma coisa que eu gostava nessa minha vida, era uniforme. Sim, porque o uniforme coloca todo mundo igual. Quando se tem uniforme, não se sabe quem é rico, quem é pobre. É ou não é? Era tudo igual. Mas quando tinha festa no colégio, era uma tristeza. Os meninos chegavam de carro, levados pelos pais. Usava umas roupas maneiras. Eu tinha um sonho quando eu era garoto. Comprar um short Adidas. Olha só. Pensa num negócio difícil. E um dia eu fui na feira, porque era onde dava para comprar roupa. E eu vi um short Adidas. Gente, eu fiquei louco. Tão louco. Comprei e corri para casa. E quando eu cheguei em casa, minha prima disse assim: ô Cláudio, está escrito Adibas. Tinha só virado assim, mas era igualzinho. E eu estava tão louco para usar, que eu criei uma estratégia. Eu falei, eu vou botar, e se alguém começar a olhar muito, eu coço. Porque se eu coçar, eu crio uma dificuldade da pessoa visualizar. Pois é, eu lembro de tanta coisa ruim que me aconteceu. Mas teve uma coisa que me aconteceu em 1992. Numa segunda-feira eu entrei numa igreja e descobri que alguém tinha feito por mim algo de bom, que poderia jogar por terra tudo o que me fizeram de ruim. Alguém me mostrou que naquela cruz o Cristo poderia, certo, apagar todo o meu passado e escrever uma nova história da minha vida. E bastava eu aceitá-lo como Senhor e Salvador. Deixa eu dizer uma coisa para você, aprenda a lidar com você mesmo. O salmista, ele conversa consigo mesmo dizendo: fica quieta dentro de mim, ó minha alma. Aprenda a controlar seus desejos, a se relacionar com você mesmo, a descobrir o que é proibido, o que não é para você. Davi era um homem sensacional, mas teve dificuldade de conversar com ele quando viu a Batisseba tomando banho. Entendeu? Pensa. E olhando aquele mulherão tomando banho, e uma voz falando: pega, pega. Sim. O que Davi tinha que falar? Não, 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 Davi, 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 vai dormir de novo, que você acordou agora. Dorme, toma um banho gelado, que esse negócio passa. Sim, gente, aprender a dizer não para nós mesmos. Nós temos muito problema para nos relacionar com as nossas frustrações, com as nossas perdas, com as nossas dificuldades. Tem gente até que se relaciona muito bem com os outros. É ou não é?
Mas quando chega na hora de se relacionar consigo mesmo, tem sérios problemas. Se nós aprendermos que precisamos reconhecer nossos limites, saber até onde nós podemos ir, saber o que Deus me chamou para viver, eu preciso entender isso, saber quem eu sou. Quanto mais rápido eu descobrir isso, fica muito mais fácil a vida. Eu vejo muita gente sofrendo porque quer viver o que o outro está vivendo, quer ter o que o outro tem, quer fazer o que o outro faz. Eu, quando comecei a pregar, eu confesso a vocês, meu pai era porteiro da Assembleia de Deus. Eu ia para lá ver aqueles cultos, cara pregando. Pensa num povo chorando, quebrantado, falando em línguas. E eu ali olhando aquilo, falando, gente, que legal. E eu era novo. Então, de todos aqueles que estavam ali, quem eu queria ser era o pregador. E o que eu queria fazer? O que ele fazia? E eu falava comigo, um dia Deus vai me dar uma força assim para eu aceitar Jesus. Aprender a falar assim, igual esse moço, pregar, os outros chorar assim, falar em línguas, que vai ser um mover assim, um negócio fantástico. Pois bem, eu me converti, comecei a ler a Bíblia, comecei a pregar, e o que eu mais queria é aquele mover. Os outros, ao invés de chorar, ria. Ô, gente, pensa num cara que ia para casa frustrado. Porque não era aquilo, não era aquilo. Vocês não estão entendendo, gente. Aquilo é que era legal. Entendeu? Até porque me ensinaram que era daquele jeito que Deus agia. E só daquele jeito. E nem o pessoal ria. E aí os outros falavam que eu era palhaço. Os inimigos, os amigos diziam que eu era engraçado. Os intelectuais diziam que eu era lúdico. Mas ninguém... Gente, eu já cansei de ir pregar a igreja. Sabe como é que os outros convidavam os outros? Vai lá na igreja. Ah, vai um pastor muito engraçado lá. Vocês vão rir. Não era assim que eu queria ser rotulado. Eu queria ser o homem de Deus. Sabe? Uma palavra inefável. Aquelas coisas que nem eu sabia o que era, mas eu gostava. Pois é, depois eu aprendi a lidar comigo mesmo. Eu sou apenas quem... um tempo atrás, eu lendo um texto, eu achei um mó barato a descrição de João a respeito de si mesmo. Alguns disseram para ele, quem é você, cara? Você é Jeremias, você é ele. Quem é você? Quem é você? E ele diz, eu sou a voz do que clama. O que, que ele está dizendo? Eu sou apenas aquele que Deus disse que eu seria. É só isso. Quanto mais rápido você descobrir isso, mais fácil as coisas ficam. Converse com você mesmo. Descubra seus limites. E trate logo suas fraquezas, porque quem encara fraquezas não vai ter que ver exposto o fracasso. Quanto mais rápido você saber qual é a área que você é deficiente, se fortalecer, não negligenciar suas fraquezas, mais fácil vai ficar para você. Deixa eu lembrar uma coisa para você falar com você mesmo. Eu tenho aprendido isso, minha esposa tem cobrado. Você é gente. E cuidado com... quando você for lidar com você mesmo, com seu cansaço. Minha esposa ontem falou, meu filho, nós estamos 23 horas viajando. Eu não aguento. Ontem ela estava no finalzinho da bateria. Pedi, né, o pastor veio, deu, fez aquela estrutura ali, falei com o pastor Wagner para me tirar de lá, que eu queria levar minha esposa para descansar. Nossa parte biológica, aliás, o Satanás gosta de mexer nela. Porque se ele enfraquece nossa parte biológica, enfraquece nossa mente, nosso corpo, nosso raciocínio, nosso intelecto, enfraquece tudo. E eu queria lembrar a você que dois dos grandes homens de Deus enfrentaram sérios problemas, e não foi com mulher, com dinheiro e com poder, foi com cansaço. Moisés e Elias.
o que li aqui. Certo? Moisés estava tão cansado, e o sogro dele já tinha avisado: rapaz, não vai por esse caminho. O Elias estava tão cansado, mas ele estava tão cansado, que ele está fugindo da Jezabel. Primeiro que eu não consigo entender, um cara que fez o que o Elias fez, olha, aumentou o corvo, levou comidinha para ele, falou que não ia chover, ficou 3 anos e pouco sem chover, aí ele aumentou o azeite, aí ressuscitou o filho da viúva, aí pedia para cair fogo do céu, caía para matar de 100 em 100, aí pediu para cair fogo do céu, só ele não falou nem fogo, ele só falou o fogo caiu, aí matou 450 homens. Depois de tudo isso, uma mulher ameaçou ele. Sabe o que ele faz? Sai correndo da mulher e diz: Jezabel é uma mulher perigosíssima e quer me matar. Deus já estava finzão de matar a Jeza, é ou não é verdade? Era só... E sabe o que é mais engraçado desse moço cansado? Ele entra numa caverna e diz: Senhor, me mata. Deus deve ter falado: volta lá que a Jeza mata você e terceiriza o serviço. Eu nem preciso matar e recebo você aqui. Ele estava cansado. Quando você está cansado, você fica confuso. Deus disse a Moisés: fere a rocha e sai água. Ele feriu? Sim ou não? Sim. Saiu? Sim. Mas à frente Deus diz a ele: fala com a rocha. Ele feriu a rocha. Saiu água? Nesse texto a Bíblia diz que saiu muita água, fazendo uma alusão de que saiu mais dessa vez do que da outra. E ele ficou super satisfeito, a água saiu. E Deus tira Moisés então do grupo e leva para o privado e diz a Moisés: eu não mandei você tocar, eu mandei você falar, mas saiu água. Pois é, Moisés, resultado não é sinônimo de aceitação. Não é porque saiu água que eu aceitei o que você fez. Você está muito enganado. Caminha comigo durante muito tempo. Alguém diz: ah, mas ele estava nervoso. Se estivesse nervoso, não tocava, gritava: água! Rocha, filha da mãe! Sai água! Isso para mim é que ela está nervosa, mas pelo menos obedecia. Não é porque você está nervoso que você vai poder se dar o luxo de desobedecer. Isso, controle suas emoções. Aprenda a lidar com você mesmo. Se você aprender a se relacionar com você, as coisas vão ficar muito mais fáceis. Deixa eu pular aqui porque eu preciso fazer um fechamento. Relacionamento divino. Então você aprende a se relacionar com os outros, você aprende a relacionar com você e aprende a se relacionar com Deus. Primeiro eu quero te dizer uma coisa: Deus tem sempre razão. Ele sabe o que faz. Ele é bom. Não pense que suas ideias são melhores que as dele, porque não são. Não pode ter certeza que não são. Deus diz a Samuel através, ou a Saul através de Samuel: vai lá e mate todos os amalequitas e não deixe ninguém. Ele sai, sabe o que que me... Ele sai para obedecer, mas em algum momento da caminhada, ele diz que pessoas o convenceram. Esse é o argumento dele. Mas em algum momento alguém, ou Saul mesmo, se deixa convencer de que a ideia de um homem é melhor do que a ideia de Deus. E ele poupa o rei e tudo que era de bom. E quando Samuel chega, ele fica dissimulado, porque ele diz: cumpri todas as ordens. Mas como o pecado faz barulho, Samuel ouviu o balido e disse: que balido é esse, mugido? Ele falou assim: não, isso aí foi um negócio aí que o povo resolveu que era melhor. Deixa eu falar uma coisa para você, querido. Muitas vezes nossa mente vai tentar nos convencer que nossas ideias são melhores do que a de Deus, mas não são. O
A grande dificuldade de se relacionar com Deus, sabe o que é? Ele disse assim: os meus caminhos não são, os meus pensamentos não são, e eu não vejo como você. Então escolhemos relacionamento por afinidade. Como você vai andar com alguém que pensa, vê e age de uma forma diferente de nós? Alguém vai ter que mudar. E quem é que tem que mudar nessa história? Somos nós. Outra coisa que eu aprendi quando o assunto é relacionamento divino com Samuel. Samuel ia crescendo. E o menino crescia. Foi levado para Eli ainda moço. Samuel não conhecia a voz de Deus. Eu aprendi que quem nasce grande é monstro. Quer se relacionar com Deus, vai devagar, meu filho. Crescimento paulatino. Vai crescendo devagarzinho, devagarzinho, devagarzinho. Vambora, vambora. A Bíblia diz que é de fé em fé e de glória em... Ou seja, a fé de amanhã é maior que a de hoje. A glória de amanhã é maior que a de hoje. E nós vamos crescendo em Deus. Isso é se relacionar. Aprender a se relacionar com Deus. Mas aprenda a se relacionar com as coisas materiais. Eu acho muito interessante. O amor ao dinheiro é a raiz de todos. É verdade. E você quer se relacionar bem com bens materiais? Descubra o que é prioridade, o que é necessidade e o que é supérfluo. E saiba de uma coisa: dinheiro foi feito para gastar e para guardar. Homens, eu não sei qual é a estrutura de vida que vocês levam por aqui, mas aproveite bastante, porque a vida é uma só, curta e rápida. Você morre de uma hora para outra e sua mulher vai gastar tudo. Com um cara que não juntou nada. E ainda vai falar bem de você. Esses dias um cara falou para mim: pastor, eu trabalhei a vida toda e agora minha mulher me trocou por outro homem. Pastor, deixa eu falar para você, ela não tem juízo. Ele não tem dinheiro nem para pagar o cartão dela. Mas eu falo: pastor, eu errei. Eu não tinha tempo para ela, eu só trabalhava, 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 trabalhava. Ela ia sair, eu mandava ir com os meninos, eu dava dinheiro. E agora ela arrumou outro que não tem um tostão. Eu olhei para ele e falei: é, mulher sábia, a sua. Aí ele falou: por quê? Casou com um homem sem dinheiro? Eu falei: não, é só, ela casou com um homem que tem tempo e não tem dinheiro. E vai entrar na justiça para pegar o dinheiro que o cara que tem tempo não tem. Ele me disse: o senhor é esquisito para falar as coisas. Deixa eu falar uma coisa com vocês, e é duro, e por favor não me leve a mal. A maioria das pessoas que se relacionam com você não gosta de você, gosta apenas do que você faz. A hora que você não fizer mais, elas te deixam de lado. Quem gosta de você, quem vai viver com você até o fim, normalmente aquelas pessoas que, na maioria das vezes, por serem tão próximas, estarem tão presentes, às vezes não são nem notadas com o valor que deveria ter. Eu não sou bobo. Já faz um tempo, né, que eu me tornei conhecido no Brasil, pastor Cláudio Duarte, pastor engraçado, pastor que vai nos programas de televisão, o pastor. Vai durar para sempre? Claro que não. Por quê? Porque eu vou pecar? Não. Não dura para sempre, por quê? Porque passa outro e vem fazendo coisas novas. Eu não aguento mais, porque eu vou ficando. E quando eu não for mais o Cláudio Duarte, quem serei eu? O marido da Mary. Ela vai estar lá junto comigo, sentadinha na varanda,
dentadura no copo. Ô, gente, deixa eu falar uma coisa para vocês e eu termino aqui. E na verdade, é agora que eu vou começar a pregar. É porque a mensagem vem agora. Porque eu precisava falar isso com vocês. Porque hoje tem gente amando coisas e usando pessoas. Deixa eu explicar para você. Coisa é para se usar. E gente é para se amar. Você entende isso? Então, bens materiais são importantes? São. Eu trato isso de forma muito séria. Eu tenho mais ou menos, sei lá, uns 7, 8 anos que nós não temos dívida. Porque eu aprendi direitinho. Prioridade. O que é prioridade? Prioridade é prioridade. Não tem jeito. Necessidade. Você quer ver? Você tem que pagar o aluguel, pagar o cartão e comprar uma televisão. Para fazer isso, vamos dizer que você precisasse de $3,000. O que é prioridade? O que é necessidade? E o que é supérfluo? Tem gente que diz, mas o juro, né, numa linguagem nossa lá, o juro é muito alto, mas você dorme no cartão? Então você tem que saber o que é prioridade. Tempo atrás o cara falou assim, pastor, eu preciso de R$3.000. O senhor tem? Eu falei, tem. O senhor me empresta? Eu falei, não. Era uma quarta-feira, ele me disse, mas eu pago o senhor na segunda-feira. Eu falei, não, cara, mas é segunda-feira, eu preciso pagar um negócio. Ele falou, mas eu te pago. Eu falei, não, não, não vai dar para emprestar, não. E ele tentou ali me convencer. E naquela conversa ele me disse a quem ele estava devendo. Eu falei para ele, cara, você tem certeza? Ele falou, Cláudio, eu tenho que pagar ele na sexta-feira, mas na segunda eu tenho dinheiro e eu te pago. Eu falei, você tem certeza que você tem o dinheiro na segunda? Ele falou, tenho. Eu falei, então me dá o telefone do cara que você está devendo, que eu vou ligar para ele, mandar ele esperar você até segunda. Você sabe o que eu estou falando? É só se adaptar. Que isso é tão espiritual, gente. Eu tenho visto, pesquisas têm mostrado que de 84 a 85% dos problemas que as pessoas estão enfrentando não tem a ver com Satanás. Tem nada de espiritual. É besteira que as pessoas fazem. Sim. Então eu tenho aprendido o quê? Governe bem a sua vida, aprenda a se relacionar com os outros, com você, com Deus e com seus bens materiais. Coloque isso. E agora eu vou usar uma meia horinha para pregar para vocês. A vida é recheada de oportunidades. E eu separei, na verdade, 4 oportunidades. Nós estamos aqui para aprender, e a vida é como um videogame. Todas as vezes que você aprende, muda de fase, e a fase que vem é mais difícil que a anterior. Mas é o desafio que é gostoso. Todos nós gostamos disso, de mudar de fase, de ir para uma nova fase. Eu gosto do exemplo do bambu. Eu sou da roça, e muitos exemplos meus são de coisa de roça. Bambu. Se você conhece bambu e já viu, ele tem uns nós. Se bambu não tivesse nó, seria como um cano de PVC. Numa ventania ele racharia de alto a baixo. E quanto mais perto da base, o intervalo do nó é menor. Conforme ele vai crescendo, o intervalo do nó vai aumentando. Me parece que aquilo é a maturidade de fechar um ciclo e entender que vem outro. E quando ele está crescendo, os intervalos dos ciclos são pequenininhos. Talvez a imaturidade o faça estar sempre fechando.
Mas conforme ele vai crescendo, os espaços são maiores. Por quê? Porque a vida vai nos dando oportunidades de aprender. Se nós tivermos um entendimento disso, estamos aqui para quê? Para aprender. Aprender o quê? A viver bem nesta terra. Um evangelho que nos prepara apenas para ir para o céu, ele é muito pequeno. O que eu faço enquanto não vou para lá? Trago as instruções de lá para viver bem aqui. Jesus disse: seja feita a tua vontade assim na terra como? Isso. Então, enquanto eu não vou para o céu, eu transformo a minha vida num pedaço no céu. A minha casa, o meu trabalho, os meus amigos. É isso que eu tenho que entender. O evangelho que me ensina a viver bem aqui, bem, de uma forma madura. Até porque é a qualidade de vida que vamos ter aqui que fará propaganda daquele que administra a nossa vida. E propaganda é a alma do negócio. Você pega, por exemplo, quando o Senaqueribe vai atacar, que o rei Ezequias, ele vai chamar Isaías e vai orar. O texto diz que Deus enviou o anjo que só matava valente. Por que que anjo não matava covarde? Para dar tempo de escorrer e contar para os outros o que Deus estava fazendo. Os caras corriam e chegavam lá e falavam: rapaz, fomos tacar os Ezequias. E ele tinha exército, não tinha nada, mas tinha um anjo lá que matava. Logo depois as nações vieram trazendo presente para o Ezequias. Ô Ezequias, gente boa, falei para você na Queribe não atacar você. A minha vida é o quê? Ela é propaganda de Deus. E através da minha vida e da sua vida. Então Deus me dá a oportunidade. É isso que eu vou tratar com vocês rapidinho. Mateus 6, verso 26. Olhai as aves do céu. Verso 28. Olhai os lírios do campo. Preste atenção, se você quer a maneira mais fácil de viver, e quando eu falo fácil, algumas pessoas se sentem desconfortáveis e me dizem assim: mas Jesus disse, no mundo tereis, mas eu também quero vos lembrar que ele também disse: vinde a mim todos vós que estáis cansados e sobrecarregados, e eu vos aliviar. Se ele quisesse que vivêssemos com carga, ele diria: vinde a mim vós que estáis cansados, e eu ainda tenho mais peso para botar para vocês. Estou falando de vida fácil não, mas estou falando que você pode facilitar muita vida e evitar muito sofrimento. E um deles é olhando as aves dos céus e os lírios do campo. O que que Jesus está dizendo disso? Olhai para eles. O texto fala do desconforto daqueles que estão ansiosos, e Jesus disse assim: olhem as aves, olhem os lírios, aprendam com os exemplos dos outros. Se tem uma coisa que é didática, é a vida alheia. Olhe para ela, não para falar, mas para aprender. A mulher casou com um tipo de homem, sofre. Olha o tipo de homem que... Aí você fala assim: eu vou casar com um homem igual, porque comigo vai ser. Aí sofre também. Você não viu? O exemplo do outro. A gente brinca muito. Só você olhar. O que que aconteceu com um cara que fumava, que bebia, que não fazia exercício, que comia gordura da picanha? Ele infartou. Aí eu falei: E diz: eu não vou infartar. Vou comer gordura de olho fechado. Porque o que os olhos não veem, o coração não sente. Tem uma coisa, gente, eu posso evitar uma série de coisas apenas vendo o que aconteceu na vida do outro. Eu não preciso aprender com os meus próprios erros, eu posso aprender com os erros dos outros. Jesus diz: olhem para os livros do campo, olhem aí.
aprenda. E essa é a maneira mais fácil de viver. Se você olhar a vida dos outros, ver o que as pessoas sofrem e as que não sofrem, ver o que elas fazem e fazer igual. Quem é que estuda? Ou quem é que passa? O cara que estuda. E o que não estuda? Não passa. Você quer passar copiando quem? O que não estuda. E no dia da prova, você é crente, fala em línguas, cheio do Espírito Santo, não estudou nada. No dia da prova, bota assim. Senhor, me dê força, sabedoria, entendimento para eu fazer essa prova. Eu imagino Deus olhando, conversando com Jesus. Olha lá, meu filho, por quem você morreu? Aprenda com os erros dos, é muito mais fácil. Essa é a primeira fase. Eu guardo demais. Foi com eles que eu aprendi a ser marido. Foi com eles. Meu pai casou 8 vezes. Eu aprendi a ser marido com meu pai. Eu aprendi a ser com os outros. Olhar para o meu tio, a turma que me criou. E fui. Não sei se eu sou um bom marido, porque essa não é o meu discurso. Tem que ser o dela. Eu não estou aqui para falar bem de mim mesmo, né? Mas eu aprendi. Não tem dívida, porque eu olho para os outros. Não me misturo com quem não deve. Vivo bem, menino. Pensa numa vida boa, né, Vê? Minha mulher às vezes fala assim, porque ela é testemunha ocular. Porque até isso tem cara que fala muito bem, mas vive muito mal. Eu não me escondo atrás de fantasia, não, meu irmão. Tem casamento perfeito, não. Falei ontem lá, tem dia que eu levanto querendo matar ela. Já tive essa vontade 3 vezes no dia, igual remédio controlado, não é verdade? Eu não vendo casamento perfeito pra ninguém, não. Eu não uso máscara. Eu sou isso aqui e pronto. Mas pensa numa vida maneira. É a minha. Tem gente que investiga. Ele é assim o tempo todo? Engraçado? O tempo todo não, mas eu durmo. Escute só. Então diga para quem está do seu lado: aprenda com os erros dos outros. Mas suponhamos que você seja negligente. Então Deus é misericordioso e vai te dar a segunda chance para você aprender. João capítulo 8. Precisa abrir, não. Uma dona. Verso 1 diz assim: e Jesus foi para o Monte das Oliveiras, e pela manhã cedo tornou para o templo, né, e toda a multidão veio até com ele, e ele assentando os ensinava. Os escribas e fariseus trouxeram uma mulher apanhada no próprio ato adulterando, e pondo-a no meio, disseram: mestre, mestre, essa mulher foi pega no próprio ato adulterando, na lei nos mandou Moisés que as tais sejam apedrejadas, mas e tu, o que dizes? Isso diziam, né, tentando que tivesse do que o acusar, mas ele encurvando se escrevia com o dedo de terra. Mas como se insistisse em perguntar, ele endireitou-se e disse: aquele dentre vós que está sem pecado, seja o primeiro a tirar a pedra contra ela. Quando ouviram isso, começaram a sair, a começar pelos mais velhos até os últimos. E ficou somente Jesus e a mulher que estava no meio. Endireitando Jesus e não vendo ninguém além da mulher, disse: mulher, minha filha, onde estão os teus acusadores? Ninguém te condenou? Ela disse: ninguém te me condenou. Ele disse: ninguém te condenou, eu também não te condeno. Vá e... Isso, eu gosto desse texto. Porque se você não aprender com o exemplo dos outros, Deus vai te dar a segunda chance. E a segunda chance é para você aprender com os seus. Seria mais fácil aprender com os outros. Mas você quis ficar melhorinha, vai aprender com o seu. Negligência, estou brincando, viu? Pelo amor de Deus, às vezes eu não presto atenção no que eu falo. Falo para a hiena. Isso dá uma confusão danada. Escute só aqui, desculpa, não vou manter na linha. Jesus, deixa eu te falar. Essa dona aqui passou a noite. Jesus está no Monte das Oliveiras. Ela está no Monte das Cobertas. Um homem que não era dela em adultério. Deixa eu te falar. Ela sabia que adultério era com pena de morte, sim ou não? Sim.
Provavelmente ela soube da história, ouviu alguém que morreu por esse motivo. Era para ter aprendido com os erros dos outros. Mas quem não aprende com um dos outros, vai ter que aprender com os pegaram ela em flagrante. E o homem era tão ruim que estava em flagrante. Ou seja, o cara estava lá. Pulou a janela, fugiu, não sei o que ele fez, mas vazou. E pegaram a dona, estão levando ela para apedrejar lá fora da cidade, coitado. Todo mundo com as pedrinhas na mão. Eu imagino que devia ter adolescente falando assim, não está com a pedra nela, não. Uma dona tão boa. Mas devia ter mulher falando o quê? Taca nessa magrinha, ladra de homem. Devia ter homem adulto que devia falar o quê? Não quero nem me meter nisso. E também devia ter os idosos, aquela turma que já estava, que falava assim, taca a pedra mesmo. Não faço mais nada mesmo, já era. Mata a dona, estou fora de uso. Mas o que eu quero que você entenda é que ela está passando por uma humilhação. Então ela vai para ser apedrejada até que alguém leva essa mulher para quem? E Jesus vai dar a ela segunda chance. E ele diz para ela o quê? Vá e aprenda com seus erros. Não peques mais. Segunda oportunidade de você aprender. Talvez você não aprendeu com os erros dos outros e agora está vivendo coisas, mas a misericórdia de Deus está te dando a oportunidade de você aprender com os seus e mudar a história da sua vida. Só que tem gente que não aprende com seus erros, aí vai para a terceira fase. Apocalipse capítulo 3. Eu repreendo e castigo a todos quanto amo. Sede zeloso e se arrepende. Se você não aprende com os erros dos outros, nem com os seus, vai ter que aprender com a disciplina, com a correção, com a crise. Tem gente que Deus quer ajudar, facilitar. Gente, Deus é tão bom que olha o que ele fala em Deuteronômio. Os céus e a terra estão por testemunha entre eu e você que eu tenho te proposto a vida e a morte, a bênção e a maldição. Aí no final ele diz, escolha pois a vida para que viva. Olha, um Deus que dá uma questão de múltipla escolha e no final ainda dá a resposta certa. Isso é joia demais da conta. E tem gente que ainda erra. E olha que a Bíblia diz que nem o louco errará um caminho. Eu nem sei quem você é. É ou não é verdade? Então quem não aprende com os erros dos outros vai ter a segunda chance de aprender com os. Se não aprender com o seu, vai ter que aprender com a disciplina. Deus cansou de fazer isso com Israel. Ele levanta filisteu, cananeu, ele levanta, né, assírio, babilônico, tudo trazendo uma crise para destruir. Não, para você prender. Quer ver, por exemplo, sua mulher fala com você assim, você viu que quem tratava a mulher desse jeito, perdia a mulher. Aí você não acreditou no exemplo dos outros. Tratou. Aí a sua falou assim, olha, eu vou largar você, hein? Vou largar você. Aí o que você faz? Não acredita. Até que um dia ela arruma tudo e diz, vou embora. Aí você muda, precisou da crise. Muda, por quanto tempo, irmã? Só até o medo de perder você passar. Homem assim, homem assim. Esse dia um cara falou comigo, pastor, minha mulher está ali, pelo amor de Deus, fala com ela que eu a amo, porque no Senhor ela acredita. Eu falei, mas eu não posso falar, porque quem tem que falar isso é você. Ele disse, mas ela não acredita em mim não. Eu falei, por que será que ela não acredita? Ele disse, porque eu já falei um montão de vezes. Eu falei, você desgraçou com a sua reputação, agora quer desgraçar com a minha, é ou não é? Eu não vou falar nada não. Gente, tem crise, ela não vem para te destruir, ela vem
para te dar a oportunidade de aprender, de remodelar sua vida, sua história, sua maneira de lidar com as coisas. Deus é bom, repreende e castiga a todos quanto, e no final ele diz qual é o meu propósito, que você se arrependa e mude de vida. Mas tem gente que aí tem gente que aprende com os erros dos outros, aprende com os outros, aprende com as crises, com a disciplina. Agora esse aqui, se você quiser notar, vou até abrir aqui Lucas 23:46. Oh, que texto bonito. Lucas 23:43. Espera você ler, que eu sou saber a hora que você está lendo. Achou? Agora eu sei que você achou. Você está dando sinal. Em verdade te digo que hoje estarás comigo no paraíso. Isso é sensacional. Se você não aprender com os erros dos outros, nem com os seus, nem com a disciplina, vem o caos. Esse camarada era o ladrão lá na cruz. Ele sabia que roubar era errado, sim ou não? Já tinha visto os outros ser presos? Pois é, não aprendeu com o exemplo dos outros. Será que ele foi preso alguma vez assim por um tempo curto? Provavelmente não aprendeu com o seu. Será que teve a oportunidade talvez de ser preso, ficar um tempo mais? Provavelmente, mas também não. Agora ele está lá pendurado na cruz. Quem é que está do lado dele? Aprendeu. O Senhor. Imagine Jesus. Lembra de mim quando entrares no teu reino. Jesus poderia falar: aprendeu finalmente, hein? Então vou agora fazer você descer da cruz. Jesus falou o que para ele? Pois é, filho. Ainda hoje estarás comigo. Você acabou de aprender e se lascou. Perdeu o privilégio de viver. Deixa eu te explicar. O cara que aprende com os erros dos outros e vive uma vida santa, ele vai para o céu? Sim ou não? Sim ou não? O cara que aprende na cruz, no caos, ele vai para o céu? Estou usando essa, né? Sim ou não? Sim ou não? Qual é a diferença entre os dois? O que viveu e o que sofreu. Eu não preciso sofrer tanto. E muitas vezes querer declarar que o meu sofrimento está com base na salvação. Ô, querido, salvação é pela graça. Não é isso. O problema é que tem gente que aprende com facilidade, sem precisar sofrer para aprender. E outros não, não adianta, Deus vai dando oportunidade. Deixa eu falar uma coisa para você que vai doer, mas eu tenho que falar. Tem gente que perdeu o casamento e não vai ter de volta. Por quê, pastor? Porque deveria ter aprendido com os erros dos outros, com os seus e com as oportunidades que Deus te deu antes de chegar onde chegou. Tem gente que perdeu o dinheiro todo
e quer vir para Jesus agora para ganhar o dinheiro, tivesse aprendido lá, estou falando de salvação não, estou falando de aprendizado. Tem gente que perde tudo e não vai recuperar mais, joga a saúde no lixo, com todas as oportunidades que teve para cuidar de sua saúde. Viu o outro sofrer, o efeito do estresse, o efeito do açúcar na vida do diabético, mas não, negligenciou tudo. E quando chega no final, Jesus disse: querido, ainda hoje você vai estar comigo, tamo junto. Isso aí, quando é mesmo nós vamos. Sim. Mas sabe o que é mais engraçado? Que ainda tem o quinto, é o outro ladrão que não prendeu nada com tudo, porque tem gente que não aprende. Esse Jesus queria ter salvado. Eu imagino passando lá diante do Senhor, e Jesus sentado assim, o pessoal passando, e Jesus falando: desce que a escada ali, que o chifru está esperando você. Diga para quem está do seu lado assim: aprenda com os erros dos outros, ou então aprenda com os seus. Se não, aprenda com as crises, ou então com o caos, ou então vá para o inferno. Gente, você que está visitando, não estranha não, que eu estou aqui só de passagem. Quinta-feira já anunciou aí, é só um pregador bom. Eu vim aqui só atrapalhar um pouco o serviço deles. Vai viver a vida, filho. Vai cuidar de você. Vai amar as pessoas e não querer a perfeição delas. Entenda que Deus sabe o que faz e você não sabe o que fala. Coloque as coisas nos seus devidos lugares. Seja feliz. Olha onde Deus colocou você para viver. Você está vivendo num dos melhores países do mundo. Que oportunidade é essa? Olhe bem, eu posso dizer a você, eu estou no Brasil, e vivo no Brasil hoje, para mim, um dos melhores estilos de vida que um preletor itinerante, que um pastor pode viver, porque o lugar certo para se estar é onde Deus quer que estejamos. Olha a proposta, santificar esse local. O pastor estava falando de uma maneira tão bela, o lugar que recebeu vocês, que estão prontos para criar seus filhos, dar a vocês um estilo de vida que talvez seria impossível. E por que você acha que você está aqui? Você só está aqui porque Deus permitiu que você estivesse aqui, porque Ele é soberano. Então vai ser feliz. Aprenda a se relacionar com tudo. Viva uma vida plena. Aproveite as oportunidades. E eu gosto e indico para você o primeiro nível, o dos erros dos outros. Fica de olho. Fulano fez, o que, que aconteceu? Preste muita atenção em quem sofre. E olha porque está sofrendo. Eu acho o maior barato. E termina aqui. Você conhece alguém que chama tudo de ruim, de cruz? Essa é a minha cruz. É a cruz que eu tenho que carregar. Cruz é tudo aquilo que você não merece. Se você merecer, não é cruz, é disciplina. Sua sogra é sua cruz? Sim ou não?
Não, você que escolheu. É a disciplina de uma má escolha. Sim. Cruz é tudo que Jesus disse. Todo aquele que quer vir após, após, já é difícil. E atrás dele. Porque quem vai atrás de alguém tem que ficar à mercê da velocidade e da direção de quem está na frente. E às vezes ele vai tão devagar e anda por uns caminhos que nós não gostaríamos de ir. E ele disse, para isso precisamos negar a si mesmo, porque de vez em quando dá vontade de passar na frente, tá? Ô Jesus, vamos logo, poxa. Pensa a vontade de Jairo falar, Jesus, a minha garotinha está morrendo. E ele ainda para curar a mulher do fluxo de sangue. Pensa na cara de Jairo. Quando Jesus parou e falou, alguém me tocou. Jairo deve ter falado, se eu pegar quem tocou, eu rebento, porque eu estou com a pressa desgramada. Negue-se a si e tome a sua. Isso. Quem não tem cruz, não tem coroa. Cruz é tudo aquilo que eu não mereço. Se eu não fiz por merecer, é cruz. E se eu não mereço, você pode ter certeza que Ele vai me dar força. E vai te dar força para carregar. O problema é que as pessoas chamam suas escolhas de cruz. Você quer ver? No Calvário tinham quantas cruzes? Uma. As outras duas eram disciplina. O próprio ladrão disse isso. Quando o outro tentou colocar todos no mesmo pacote, ele disse, opa, nós estamos aqui porque merecemos. Esse nada fez. Cuidado com as suas escolhas. Preste mais atenção nessa vida. E viva, viva, viva. Porque viver é bom. Viver é bom, viver é bom, viver é bom. Eu me divirto. Eu me divirto. Você vê aquelas papagaiadas dos políticos no Brasil? Eu morro de rir com aquilo. Pastor, mas é uma crise. Eu não sei onde a crise está. Mas está lá, está aqui. Eu não sei. Eu queria saber. Há 3 anos atrás o cara falou comigo, pastor, vai vir uma crise muito grande no Brasil. Ele me avisou, o economista. Eu fui orar e falei, Senhor, ele entende porque ele falou que vai vir uma crise. E queria logo avisar o Senhor que eu não vou participar desse troço, não. Eu quero ficar de fora dessa crise, deixa para quem quiser, porque... O Isaac prosperou no deserto. Até o Esaú se tornou flecheiro. Então eu não vou para... Pois é, a crise diz que ela tá. Lá em casa tá não. Tá não. Ela tá lá do lado de fora. Não entrou, não. Então vai ser feliz. Posso ouvir um amém? Amém. Você pode ficar de pé e fechar seus olhos. Pode fechar que ninguém vai pegar nada seu, não. Mas tiver algo de valor, segura, que eu também não sei quem está aí. Feche seus olhos. Eu vou fechar os meus. E queria falar da oportunidade que Deus está te dando nesta noite. De rever seus valores. De avaliar em que estágio você está. Pastor, eu ainda estou aí começando... aprendendo com os erros dos outros. Pastor, eu já estou na segunda fase. Eu estou colhendo frutos do que fiz. Deus está me dando uma nova chance, mas eu já estou aprendendo com meus erros. Pastor, eu já estou vivendo a crise. A disciplina está vindo. A recuperação não está sendo muito fácil. Mas podia ser pior. Ou você pode estar dizendo, pastor, eu negligenciei todas as fases anteriores, mas ainda eu quero aprender. Porque Deus é o meu Senhor. E apesar de todas as perdas que tive,
e talvez nem me recupere delas, mas ainda assim entendo que há um Deus que me ama e que me dá oportunidades. Talvez você entrou por essas portas também, afastado dos caminhos do Senhor. Ou talvez nunca tomou a decisão publicamente. Gosta da igreja, tem vindo aos trabalhos. Mas a Bíblia nos ensina o que Jesus disse: se você me confessar diante dos homens, eu vou confessar você diante do Pai. Com muito respeito, pois quem age nessa igreja é o Espírito Santo de Deus. Mas não perca a oportunidade que Deus está te dando de mudar a história da sua vida, tendo um encontro com o Salvador. Se você hoje deseja voltar para os caminhos do Senhor, se você hoje deseja recebê-lo pela primeira vez, eu queria todo de olhos fechados. Mas se você deseja fazer isso hoje, se o Espírito de Deus está te tocando, e só se isso acontecer, ninguém quer te constranger, você é muito bem-vindo neste lugar. Mas se hoje é sua noite de voltar, de se reconciliar, não perca essa oportunidade de voltar a se relacionar com Deus. Se você deseja fazer isso, se tem alguém assim, levante sua mão, eu quero orar por você. Bem alto assim, para eu ver. Isso, tem uma pessoa, duas, aqui três, quatro. Isso, de olhos fechados. Eu gosto muito de gente, eu amo pessoas. Então, por favor, todos de olhos fechados, você quer tomar essa decisão, me deixa tocar em você, me permita isso. Sai do seu lugar e vem aqui, fica aqui pertinho de mim, vai ser rapidinho, só para eu orar, mas eu queria tanto tocar em você. Vem aqui, por favor, fica com vergonha, não. Isso, sai do seu lugar e vem cá. Isso, vem cá, querido. Isso, glória a Deus. Isso, me dê essa oportunidade de tocar em você. Glória a Deus. Aleluias. Isto. Quero estar orando. Amém. Glória a Deus. Tem mais alguém? Eu não quero te constranger, mas como é um culto racional, é bem compreensível que as pessoas ponderem, estejam aí conversando consigo mesmo a respeito de uma decisão tão importante. Mas todos os grilhões são quebrados, todas as cadeias caem por terra. E em nome de Jesus, se essa ainda é a sua noite, se a noite que Deus preparou para você, e você está sentindo isso aí agora, ainda dá tempo para você, levante sua mão e eu espero você aqui à frente. Tem mais alguém? Tem? Não? Isso, vem para cá. Glória a Deus. Fica aqui pertinho de mim aqui. Glória a Deus. Amém. Estenda as mãos para cá, igreja. Pai, te damos graças. Nesta noite, teus filhos e filhas aproveitam a oportunidade que têm. Muito obrigado, ó Deus, pela vida dos teus filhos. Recebe-os nesta noite. Em nome de Jesus, que a decisão que eles tomam aqui seja trocada apenas por uma coroa de glória no teu reino. Que seus nomes estejam escritos no livro da vida. Te damos graças por essas vidas, ó Deus, e por esta noite, uma noite de oportunidades reais. E eles aqui estão, porque foram impulsionados pelo teu Espírito Santo, que convence do pecado, justiça
e do juízo. Te damos graças. Quero te agradecer, ó Deus, por toda a igreja. E que esta palavra não se perca. Em nome de Jesus. Que possamos, ó Pai, guardar no nosso coração as oportunidades que temos e tirarmos proveitos das oportunidades para aliviar nossas cargas e remover grandes problemas de nossa vida. Muito obrigado, Senhor, por tua misericórdia, bondade. Muito obrigado, Jesus. Muito obrigado, Espírito Santo. Muito obrigado, Senhor Deus Todo-Poderoso. A igreja pode aplaudir o Senhor. Pastor Wagner, Deus abençoe. Só um minutinho que vocês só vão receber uma instrução aqui. Eu gostaria que pelo menos aproveitar esse momento, 10 pessoas viessem aqui para dar um abraço neles. Isso, dá bem-vindo para ele, para ela. Louvado seja o nome de Jesus. Isso, que eles possam sentir o pulsar do nosso coração, o nosso carinho. Isso, que coisa linda, recebendo com vida, recebendo. Olha, queridos, vocês são muitíssimo bem-vindos a esta casa. Quinta-feira, 7h30, já podemos dar início. Aleluia! Sejam muito bem-vindos. Queridos, nós já estamos terminando. Quero já orar e dar a bênção apostólica. Mas antes, me dá só esses 3 minutinhos, queridos, para, e não saia sem a bênção apostólica, para ser tua vida abençoada. Eu quero agradecer tremendamente ao pastor Jean Porto. Muito obrigado, queridos. Eu quero agradecer por ele estar nos ajudando grandemente, por estar aqui realizando aqui no Canadá o Santifica Canadá, junto também com o pastor Cláudio Duarte, sua esposa. Muito obrigado por estar aqui. Pastor Tênisson também, esposa. Podemos dar um aplauso ao Senhor? Deus abençoe vocês. Pastor Ceni, obrigado, querido, pelo apoio. Eu quero agradecer tremendamente a Deus pela equipe que trabalhou incansavelmente. Muito obrigado, pastor Benhur. Muito obrigado, Gisele. Muito obrigado a Anne, Ronan, a Débora, ao Gilmar e também a equipe de decoração. Olha, e uma grande equipe. Posso pedir um aplauso ao Senhor por essas pessoas que trabalharam arduamente. E também quero agradecer por todos os sponsors que nos ajudaram também a fazer este trabalho. Eu quero agradecer a minha amiga Cíntia de Aguiar, que é da Kelly William Realty. Ela é real estate, ela trabalha com compra e venda de casa. Louva a Deus pela vida dela, por esse lindo trabalho que ela vem fazendo por muitos anos, tornando-se aqui no Canadá a quarta pessoa de mais influência em termos de real estate. Eu louvo a Deus pela vida dela. Eu louvo a Deus pela vida da Márcia, do Star Remitense. Deus te abençoe. Ela trabalha com envio de dinheiro para onde você quiser, inclusive para mim. Não, brincadeira. Aonde está a Márcia? Ali, querida, Jesus te abençoe. Aonde está a Cíntia? Cíntia, eu vi, ela estava ali fora, graças a Deus. Deus te abençoe, Cíntia. E também quero agradecer ao Vicente Silva por estar também sempre nos ajudando, e sua esposa Daiane também a patrocinar, nos ajudar no Santifica Canadá. Agora, eu quero agradecer também uma pessoa muito especial, ao nosso querido Jonathan. Jonathan Passos. Aí tu vai falar assim, por quê? Olha, ele limpou esse parking lot todinho, tirando a neve, para você não pisar na neve, ou pelo menos facilitar. Obrigado, Jonathan. Você é uma bênção. Obrigado, Cíntia. Obrigado, Márcio.
igreja. Obrigado, Vicente. A Deus seja honra, glória e louvor a todos os obreiros dessa igreja, sobretudo a todos que estão nos visitando. Jesus te abençoe grande e soberanamente. Vamos orar. Pai, em nome do teu filho amado Jesus, quero te agradecer, porque o Senhor é bom. Foi o Senhor que fez isso. E a ti, para todos sempre, seja honra, a glória, o louvor. Esta casa é tua, este povo é teu. Independente de denominações, nós somos uma noiva. Nós somos a igreja que o Senhor vai vir buscar. Senhor, eu te louvo e oxalá que esta mensagem desta noite, tão profunda, possa ter entrado no coração de pessoas. Senhor, crescer, amadurecer, aprender e viver o melhor desta terra. Te louvo, Senhor, por estes 4 dias de Santifica Canadá. E nós, como teus filhos, abençoamos sim essa terra. E abençoamos e queremos comer do melhor dela, abençoando ela e não só sugando dela. Nós abençoamos o Canadá. Abençoamos o parlamento, a rainha, abençoamos todas as províncias, no nome de Jesus. Agora, Paizinho, eu também quero te pedir, Senhor, obrigado pelas cantoras, obrigado pelos louvores, obrigado pelos diáconos, obrigado por aqueles que estavam limpando a sua casa enquanto nós estávamos aqui te adorando. Agora também te peço, Paizinho, leva-nos em paz, leva-nos em segurança. Nos cobre com teu sangue e da tua graça. Abre nesta semana, ainda esta semana, portas para aqueles que necessitam. Glorifica teu nome, magnifica tua majestade. Pai, aonde teus filhos colocaram o pé, a santidade acompanha eles. Aonde teus filhos colocaram a mão, um bom trabalho seja realizado. E nos dá um sono de paz. E a graça de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, o amor de Deus, a comunhão e a consolação do Espírito Santo seja sobre tua vida, sobre tua casa, sobre tua família. Assim eu te abençoo em nome